E aí galera do Dinossauro Play, quem fala com vocês é o Dinossauro e hoje é dia de Crash Bandicoot do Japão de novo e vamos nessa. Crash Otaku, né? Vamos continuar a nossa série Faster, vamos lá, agora go fast. Pelo menos essa música não mudaram aqui. Marcou minha vida. Ah não, tá me zoando. Não, mentira. Ah tá, sabia que dava pra pegar. Quase que eu morro. Eu pensei que tinha uma caixa aqui. Yes, macaco. De novo. Eu sou invencível, badass. Oh shit. Não pode não, o emulador. Até fiquei quieto porque não tem como comentar a minha superioridade. Será que ele solta a Kamehameha? Meu ego agora, ele foi manchado de uma forma, mano. Eu vou explicar o que aconteceu. Eu tô jogando no controle do... Como chama? Do PlayStation. PlayStation 4. E o emulador, ele não consegue captar o direcional digital. Isso acontece em alguns. Agora é Boulder Dash, né? Ele não consegue detectar... O digital, então só serve analógico. E o analógico não tem como você configurar dead zone nele, nesse emulador, que é ponto morto, né? Só serve analógico, então eu uso analógico. Qualquer triscada que eu dou, ele se mexe. O Crash. E se mexe correndo já. Não é que nem vai devagarzinho. Então eu mexo qualquer coisa e ele começa a correr. Então, ir reto é um desastre, porque toda hora ele vai tentar fazer uma curvinha ou outra, entendeu? Eu sei que parece que eu tô fazendo desculpa, mas é foda jogar assim, velho, vocês não sabem. Mas fazer o quê? Eu não tenho outro controle, né? Eu dou meus pulos, eu vou ver se eu uso, consigo usar o Joy-To-Ken pra mudar isso, mas eu testo toda hora, qualquer dia eu tento. Essa fase é muito legal, galera. Eu gosto bastante dela. É isso, eu morri numa vez. Opa, consegui todas as caixas. Peraí, eu não consegui todas na primeira fase? Meu Deus. Peraí, deixa eu ver o que o X faz. Ah, é pra salvar. E agora é X ou bola ou triângulo? Acho que é triângulo. É, triângulo. É tudo trocado, então. Vamos salvar aqui, então, pra ficar mais fácil depois pra mim, né? Ok, upstreams agora. Acho que eu não manjo. Eu tenho várias fases nome decorado desse jogo principalmente. Do 2 eu tenho algumas. Por exemplo, Snow Go, né? Que é de gelo. The Eel Deal, que é aquelas no. Naquele esgoto. Ah, tá me zoando que tá passando o caminhão de gás aqui, ou carro, sei lá. Quando eu quero gravar, passa tudo aqui em casa. Vocês não têm noção.
Engraçado, eu moro tão longe. Ai, meu Deus! Eu moro tão longe, mas quando eu começo a gravar vídeo parece que eu moro na Paulista, tá ligado? Parece que eu moro na Paulista, tá ligado? Caralho. Em Times Square, né? Parece que eu moro em Times Square, às vezes. Ah, vai se fuder, agora. Manjo já. Sai! Do que eu tava falando mesmo, é? Fase de... Ah! Nossa! De Crash. Uai! Vamos lá. Vamos só pra direita agora, né? Foi mal ter deixado você, caixinha. Muito tombo essa fa... Ah, não! Ah, eu me odeio. Eu me odeio, velho. Na boa. Maldito analógico vai ser o subtítulo desse vídeo. Já sei disso, já. Enfim. Deixa eu ver o que é mais fácil que eu me lembro. Acho que dá pra tentar jogar mais uma. Pelo menos começar mais uma. Eu posso parar. Eu vou parar a qualquer momento, desde que der 10 minutos de vídeo, né? Ok. Papu-papu agora. Papu-papu é desse tamanho. Papu-papu, velho. Mó pequenininho. Eu pensei que ia ser tipo duas letras, tá ligado? Enfim, então. Tem várias fases que eu me lembro o nome. Que eu menos me lembro é do Crash 3. Porque fica difícil de ler o nome da fase lá, tipo. Não é muito bem planejado, né? Ai, meu Deus, ele não morreu ainda? Ai, meu emulador tá fazendo um barulho ridículo. Eu bati nele de novo. Oh, caralho. Essa é a voz do Goku no Japão. Pra quem nunca assistiu o Dragon Ball legendado aqui, acho até difícil não conhecer. Agora sim é aquela banda lá, Rolling Stones. A voz do Goku é ridícula. Desculpem, desculpem, entendeu? É que assim, quando ele era criança, funcionava. Só que ele cresceu e o pessoal não queria mudar a voz dele. Essência e tal. Mas sério, ele é um homem agora. Ele deve ter mais de 40 anos já, o Goku, cara. Atualmente, por aí. Como ele é um Saiyajin, né? Ele envelhece bem mais devagar. A Titi vai morrer, ele vai estar lá, vai de boas. Livre, né? Vai estar livre. Ele não teve a mesma sorte de se casar com alguém que eu tive, né? Mas enfim. Essas TNTs aqui, cara, coisa do mundo, né? Ah, não! Ah, analógico! Só me fode uma vida aqui, mano. O bônus! Não! Tinha um bônus ali. Na boa, eu vou ver se eu dou um jeito pro próximo vídeo, porque esse aqui tá me tirando sério já. Bom, bom, bom. Bom, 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 bom. Era bônus do Nitrus Bril, se não me engano, que tinha lá. Se pá. Sai. Saudades quando ele fazia. Ele fez um. Tá bom. Agora eu vou só de devagarzinho, senhor. Vamos lá, Crash. Só pra direita. Olha, você viu que ele veio um pouquinho pra frente? Tô jogando tombo aqui. Olha só que filho da puta. O medo é tanto que eu não vou nem. Ah, mas eu preciso de uma vida.
Bom, então eu vou terminar o vídeo por aqui. Se você gostou, saudades tal. Saudades quando eu ficava aqui pra eu poder bulinar ela. Se você gostou do vídeo, não esquece de avaliar, não esquece de comentar. E aí, o que tá achando desse Crash japonês? Pois é, Crash Bandicoot Otaku, yay! Então até a próxima com mais um jogo, mais um vídeo. Valeu! Verdade, nem acabou a fase.